O helicóptero que sobrevoou o bairro Sudoeste chamou a atenção da comunidade durante a operação realizada por volta das 2 horas da tarde. A ação foi conduzida pelos policiais da 5ª SDP, DENARC de Pato Branco, NOC, Grupamento Operacional Aéreo da Polícia Civil e delegacias subordinadas à 5ª SDP, com o objetivo de realizar buscas e apreensões relacionadas ao tráfico de drogas. Uma operação para cumprimento de 9 mandados de busca e apreensão. Aqui no bairro Sudoeste tinha 2 mandados no bairro São Cristóvão também. Esses 9 mandados são referentes ao crime de tráfico de drogas, em que nós estávamos realizando investigações. Aproximadamente 45 policiais participaram da operação, resultando na apreensão de drogas e uma quantia significativa em dinheiro, conforme relatado pelo delegado-chefe da 5ª SDP. Aqui no bairro Sudoeste nós sabemos que ocorre bastante tráfico, principalmente de crack. Então nós montamos essa operação, tivemos esses mandados expedidos pelo Poder Judiciário para tentar acabar ou no mínimo diminuir com a traficância aqui na região.